Echipa futsal seko prekolje Pontustolu hafoi manang echipa TIK iha Copa Benisteteli tirangne. Jogo foi na rua, jogador equipa Secop, haloke da expressão, ba jogador equipa TIK. Equipa Secop domina ali o meu campo, onde lança todos barak, mas vê se dá o bele marca golo, tamba jogador equipa TIK sólido, onde defende, bola neve lança, onde jogador equipa Secop. Jogo lá o minuto balo nilaran, equipa Secop muda ritmo jogo, onde continua a pressão ba equipa TIK. Lisa oportunidade neve iha, jogador equipa Secop consegue marca golo tolo, Hodi lidera jogo ne to jogo primeira parte remata. Afoi descanso minuto balon tama fale ba jogo segunda parte, equipe ro continua fo pressão ba malu, mai bela iha tan golo ida maka acontece. Resultado 3-0 mantém to árbitro hu apitu, hodi fo sinal ba terminação jogo segunda parte. O resultado ne equipe Secop continua hakat ba jogo tuir Copa Benisteteli tinane, no equipe TIK obrigado elimina hoje Copa Benisteteli tinane. Clementino Maia, GMN.